Eu sou Inara, sou Sateré-Mawé, do Amazonas. Sou professora no Instituto Insiquirã de Formação Superior Indígena na Universidade Federal de Roraima e sou pesquisadora do campo de segurança alimentar e soberania alimentar entre povos indígenas. Eu faço parte do grupo Vozes Indígenas na Produção do Conhecimento. Estive presente na construção desse projeto desde os primeiros diálogos com a Fiocruz. Para nós é sempre um espaço de construção de um processo decolonial que extrapola só o lugar da representatividade. É necessário um lugar de construção de estratégias, um lugar de debates institucionais, debates de mercado editorial, onde a gente pode estar também para acessar esses lugares, né? Então, desde o processo de avaliação dos artigos até o processo de produção, né, de design, e aí o diálogo com os designers para também entender o que, que seria esse livro, que forma esse livro teria, a nossa participação ela não é uma participação de anuência, né? Ela é uma participação propositiva e concreta a partir também do que a gente entende enquanto critérios e teorias e caminhos válidos para a nossa presença e construção desse processo, né? É sobre ter pessoas indígenas no processo, atuando dentro das várias dimensões desse processo, produzindo conhecimento, produzindo teoria, tendo diálogos simétricos, né, nessa produção de conhecimento. Lutando também, porque são espaços de colonialidade do saber, e esses espaços são espaços de poder também. Então, a gente chega nesse lugar e começa a reduzir e a demolir essas assimetrias, né? O meu artigo em específico, ele começa com a minha participação em uma live. Essa live ela foi promovida pela Ágora, né? Que foi o espaço virtual construído pela Associação Brasileira de Saúde Coletiva, a AbrasPara nós, povos indígenas, de fato, o lugar da fala, da enunciação, ele é uma produção de conhecimento, ele é uma produção de teoria. E aí eu optei, entendendo isso, eu optei por transcrever a minha fala nesse espaço virtual. Ele é um texto que ele é um retrato de um momento da pandemia, né? Mas ele registra esse conjunto de estratégias de resistência frente a um cenário genocida, né? Que é ainda o cenário da pandemia. A Biblioteca Virtual de Saúde dos Povos Indígenas, né? No período de 22 de abril a 2 de setembro de 2020, tinha no seu arquivo 277 lives e webinários com participação indígena. Então, só para mostrar também o quanto o território virtual e a participação indígena, a ocupação indígena dos territórios virtuais, ela foi uma estratégia potente durante a pandemia para fazer essa pressão também em relação a direitos, né, específicos dos nossos povos. E muitas vezes o texto acadêmico, né, ele tem esse lugar da teoria, né? Então, você busca primeiro referenciais teóricos e depois você talvez traz um lugar do campo, né? E aí tenta fazer esse diálogo, né? E eu acho que é isso que é o valoroso nesse processo, né? Entender que, para nós, povos que temos a cultura oral como um lugar importante de produção e de reflexão de saber, quando essa cultura oral ela ganha um papel, ela também ganha outras dimensões de reflexão, né? E ter uma coletânea que acolhe essa escrita, né, essa forma de pensamento, essa forma de produção de conhecimento, é muito importante, muito necessário.